Bom, aqui eu separei alguns materiais para mostrar para vocês que vocês não devem utilizar na air fryer aí na casa de vocês, tá? Um dos primeiros, com certeza, é o plástico, tá, gente? Lembre-se, é a mesma regra quando você vai utilizar os seus recipientes no forno, tá? Será que esse recipiente pode ir no forno? A resposta é não, porque o plástico ele vai derreter com uma alta temperatura, tá? Mesmo, inclusive, aquele plástico de micro-ondas, tá? Aquilo lá também não serve para ir na air fryer, tá? Olha, isso daqui é um vidro, potinho de vidro que eu tenho em casa, e esse vidro aqui não é temperado, tá? Então isso daqui pode explodir dentro da sua air fryer, pode acontecer algum tipo de acidente. Bem como não pode utilizar também tampa plástica, porque é plástico, pega fogo também. Copinho, ó, de água, copo americano que você usa na sua casa. Também não pode na airfryer. Isso aqui não é vidro temperado, tá? Isso aqui explode, quebra de uma forma muito rápida e pode causar acidente também. E também aqui um outro tipo de material, madeira, tá? Madeira também não é recomendado o uso, tá? Porque pode também ocorrer acidentes, tá bom? Então é isso, gente. Essas são as dicas, principais dicas de como você não deve usar esses recipientes na sua casa, tá? Esses são recipientes que não jamais devem ser usados dentro da sua air fryer.